8h01 de volta com o DF no ar para te mostrar que o professor José Sérgio de Jesus recebeu o título de cidadão honorário de Brasília. Vamos ver. Difícil disfarçar a emoção. O professor José Sérgio de Jesus foi bastante assediado por colegas e familiares logo na entrada do plenário da Câmara Legislativa. Natural de Patrocínio Paulista, em São Paulo, ele se tornou o mais novo cidadão honorário de Brasília. A homenagem foi proposta pelo deputado distrital Agaciel Maia e aprovada por unanimidade na casa. Esse título dá uma motivação a mais, né? Dá um plus a mais para que ele continue desenvolvendo de maneira inteligente, dedicada, transformando principalmente essa garotada que quer estudar, que quer vencer, porque a transformação se faz pela educação. José Sérgio teve uma infância pobre e priorizou os estudos. Se formou em 6 cursos acadêmicos, além de um mestrado em educação. A carreira profissional de José Sérgio teve início na antiga Fundação Educacional, em 1989, quando assumiu cargos importantes em escolas públicas em Braslândia. Lá, se tornou uma referência de administração e, como docente, contribuiu para o desenvolvimento cultural de várias gerações de jovens alunos. Há 16 anos, ele largou o serviço público para se dedicar exclusivamente ao ensino superior. Diante do comprometimento, José Sérgio tomou posse como primeiro reitor do Centro Universitário Projeção e tem sido peça fundamental no crescimento da instituição. O Projeção, como qualquer instituição, aliás, eu diria como qualquer empresa, os talentos individuais, as pessoas, os gestores, é que fazem acontecer, fazem a roda rodar e fazem com que ela chegue aonde está estabelecido a meta alcançar. O homenageado de 49 anos fez um longo discurso e ressaltou que a educação de qualidade e a perseverança devem ser os alicerces de qualquer estudante. A única forma de transformar a sua vida é por meio da educação. Eu fiz assim com a minha vida e faço assim com a vida de outras pessoas. Lançar o desafio, olhar para frente e ver que é possível. Que você ganha respeito, você constrói uma vida profissional e também uma vida pessoal muito organizada e que te proporciona você sair da sua condição social e melhorar a sua vida. Então a educação é o único caminho. Concordo. Parabéns, professor. São 8h04.